Static electricity, it sets moving to the stand. Your lips are all I need. Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o André. Então agora trazendo mais um vídeo aqui pro canal. Nesse vídeo aqui galera, trazendo esse conselheiro tudo bem, top aqui no 4x2, juntamente com essa graninha 2x. Galera, quem fez esse mod aqui foi o Gustavo Aragão. E doa pro canal aí, esse TV especial de 3K. Queria agradecer muito ele aí. Valeu mesmo. Pode ver que o mod tá bem top. Então o especial vai ser esse aí, galera. Eu queria aproveitar e agradecer também a todo mundo que se inscreveu no canal. Tô confiando no canal e acreditando. Então, vamos lá. Fazer uma pequena viagem aqui com um pro, só de um posto até no outro. Esse é um vídeo rápido aí só pra eu tô mostrando aqui. Olha, o mod é bem top. Ó. Tem um ronco bem louco. Tô aqui também com o volante G29. O volante deu pra gente. Interior eu dei uma editada nele. Eu tenho um GPS, um interior com GPS aí, só que eu esqueci de estar ativando o GPS dele. Então vou deixar isso de lado aqui. Estou aqui no mapa original do jogo. Atualizei 1.26. Esse mod que eu acho que está funcionando no 1.25 também, se você testa aí. Já vai mais na mão aqui, né? Esse quadro aqui está bem louco aí, ó. Aí que show, velho. Mas muito bem feito aí. Ele tá descendo aqui agora. Pelo meu quando a gente fica controlando ele com a câmera de fora, né? Prefiro essa daqui de dentro. Porque está na média, né? Eita, que é isso? Deu uma puxada ali. Não sei por que não. Pera aí, pé de breve.
porque ia ter uma puxada ali. Não tinha feito nada. Como tá chegando só aqui nesse hotel aqui, né? Esse é um vídeo rápido aí só pra tá liberando aí o mod pra vocês, hein, então. Não podendo esquecer que os créditos são todos do Renato Aragão. Só que ele tem o coisa do interior nele aí. Tá entrando aqui então. Aí, ó. Tá aí, ó. Vocês podem ver também, louco. Tem light mask ali, ó. Caixinha de som. Bem show, hein? Então, galera, o link tá aí na descrição do vídeo aí. E os créditos também. Espero que tenham gostado. Inscreva-se no canal para mais vídeos como esse. Meu like favorito. E é nóis. Falou? Tudo de bom.